O vice-presidente Hamilton Mourão representou o governo brasileiro na cerimônia de canonização de Irmã Dulce, presidida pelo Papa Francisco neste domingo no Vaticano. A primeira santa brasileira se chama agora Santa Dulce dos Pobres. Na Praça de São Pedro, no Vaticano, milhares de fiéis aguardavam o anúncio da canonização da Irmã Dulce. Na multidão, muitos brasileiros. Sou de Salvador, Bahia, a terra de Irmã Dulce, agora Santa Dulce. Eu sou do Rio de Janeiro, sou carioca, mas resido em Salvador. Curitiba, Paraná. Salvador, Bahia. O vice-presidente Hamilton Mourão e a delegação brasileira acompanhavam de perto a celebração do Papa Francisco. A Igreja Católica tem 5 novos santos, entre eles, Irmã Dulce Lopes Pontes. Nascida em Salvador, na Bahia, Irmã Dulce dedicou a vida à religião e aos mais necessitados. Faleceu em 1992 e suas obras sociais permanecem ajudando os mais pobres. Este é o momento mais aguardado pelos fiéis, a canonização da baiana Irmã Dulce, a primeira brasileira a se tornar santa. Foram 2 milagres reconhecidos pelo Vaticano, em 2010 e neste ano. Com a santificação, a freira agora é a Santa Dulce dos Pobres. A Irmã Dulce nos deixou, né, aqueles valores do desprendimento, da fé, né, do amor ao próximo, que são sentimentos não só do povo católico, né, mas de todas aquelas pessoas de bem, né? Eu acho isso extraordinário.